Item de número 25, processo 48500-53922013 e 53952013, alteração de características técnicas das centrais geradoras eólicas Damascena e Maniçoba, outorgadas respectivamente por meio das portarias 54 e 55 de 2014 do MME, às empresas Enel Green Power Damascena e Enel Green Power Maniçoba, ambas controladas pela Enel Brasil Participações Limitada, localizadas no município de Cafarnaum, no estado da Bahia. Relator, diretor José Jurosa. Em 17 de março de 14, Enel Brasil Participações, controladora das empresas autorizadas Maniçoba e Damascena, manifestou interesse em alterar as características técnicas desses empreendimentos, complementando o período posteriormente em 24 de abril de 14. Em 26 de maio, por meio de nota técnica 156, CG analisou o pedido apresentado pelo interessado e encaminhou o processo ao MME, nos termos da portaria 132 de 13. Em 13 de agosto, o MME, por meio dos ofícios 252 e 254, restituiu os autos aos processos para conclusão por parte dessa agência acerca das alterações características das referidas centrais geradoras. Com base nas manifestações do MME, a SCG, por meio de nota técnica 357, de 28 de agosto, concluiu a análise do assunto e submeteu à deliberação desse colegiado. E as minutas de resoluções autorizativas preparadas pela SCG foram analisadas e chanceladas pela Procuradoria-Geral. Em 8 do 9, foi designado o relator do assunto. É o relatório. Procuradoria. Trata-se de pedido de alteração de características técnicas, competência da ANEEL do artigo 3º-A, delegado, competência pelo decreto 49.4932 de 2003 e decreto 4.970 de 2004. A matéria atende os requisitos da resolução normativa 583, por isso a Procuradoria entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Trata-se de solicitação para alteração da capacidade instalada de cada usina, que passará a ser constituída de 15 unidades geradoras de 2 megawatts, do layout dos aerogeradores e do sistema de transmissão de interesse restrito. E, de acordo com a análise da ECG, as alterações pleiteadas não ferem as condições de alteração das características técnicas do edital do leilão 5 de 13. Foi apresentado licenciamento ambiental aderente aos novos projetos. A documentação apresentada estaria de acordo com o disposto na resolução 391 e as autorizadas estão adimplentes com as obrigações intrassetoriais. Assim, considerando a manifestação favorável do MME, figura-se pertinente a emissão de resoluções autorizativas em conformidade com as minutas preparadas pela SCG chanceladas pela PGE. É importante dizer que não deu 80 dias, né, o prazo desde que foi feito aqui pela SCG para o Ministério voltar. O prazo foi um prazo bem curto, não deu 3 meses. Do exposto, considerando que conta os processos, voto pela emissão de resoluções autorizativas anexo com o objetivo de alterar de 29.900 para 30.000 kW a capacidade instalada da EOL Damascena e da EOL Maniçoba, localizada no município Cafarnaum, estado da Bahia. Alterar o layout dos aerogeradores da usina, alterar o sistema de transmissão de interesse restrito da EOL Damascena, que passará a ser constituído dois circuitos em 34,5 kV, de uso exclusivo até a subestação elevadora Serra Azul, 34,5 para 230 kV, compartilhado com a EOL Esperança, EOL Maniçoba e EOL dos Riachos, conectado por uma linha de transmissão em 230 kV em circuito simples, também de uso compartilhado pelas citadas centrais eólicas, com cerca de 22 km, com conexão no barramento de 230 da subestação Morro do Chapéu 2, sob responsabilidade da CHESF. Alterar o sistema de transmissão de interesse restrito da EOL Maniçoba, que passará a ser constituído dois circuitos de 34,5 de uso exclusivo até a subestação elevadora Serra Azul, compartilhada com a EOL Esperança, EOL Damascena e EOL dos Riachos, conectada também na mesma linha, na mesma subestação de Morro do Chapéu, pertencente à CHESF, e registrar que a EOL Damascena e a EOL Maniçoba terão cada uma potência instalada de 30 megawatts e potência livre de 29.180 kW. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Voto com o relator. Portanto, proclamo a decisão da diretoria pela emissão das resoluções autorizativas anexas com o objetivo de alterar de 29,9 MW para 30 MW a capacidade instalada das EOLs Damascena e da EOL Maniçoba, localizadas no município de Cafarnaum, estado da Bahia. Alterar também o layout dos aerogeradores das usinas,
também alterar o sistema de transmissão de interesse restrito da EOL da Emacena, que passará a ser constituído de dois circuitos em 34,5 kV de uso exclusivo, até a subestação elevadora Serra Azul 34,5/230 kV, compartilhada com as eólias Esperança, eólio Manissoba e eólio 2 Riachos, conectada por uma transmissão de 230 kV, em circuito simples, também de uso compartilhado pelas citadas centrais eólicas, com cerca de 22 km de extensão, com conexão no barramento 230 kV da subestação Morro do Chapéu 2, sob a responsabilidade da Companhia Hidrelétrica de São Francisco, alterar o sistema de transmissão de interesse restrito da EOL Manissoba, que passará a ser constituído de dois circuitos em 34,5 kV, de uso exclusivo até a subestação elevadora Serra Azul 34,5/230 kV, compartilhada com as EOLs Esperança, EOL da Maicena, EOL 2 Riachos, conectada por uma linha de transmissão de 230 kV, em circuito simples, também de uso compartilhados pelas citadas centrais eólicas, com cerca de 22 km de extensão, com conexão no barramento 230 kV na subestação Morro do Chapéu 2, sob a responsabilidade da CHESS. Registrar que a EOL da Maicena e a EOL Manissoba terão cada uma potência instalada de 30 MW e potência líquida de 29,18 MW. Próximo item.